Oi, sou o Chris, seu principal conselheiro para tudo relacionado com P&D. É um prazer te conhecer. Como pode ver, a sua estação de trabalho está pronta com tudo o que você precisa para monitorar o progresso do seu carro. Mas, se tiver outras dúvidas, é só perguntar. Boa sorte. Bom dia, chefe. Aqui é o Jeff. Quero agradecer mais uma vez por fazer parte da equipe. Você conseguiu muita gente talentosa para essa equipe. Mal posso esperar para ver os resultados. Mas uma jornada de 1000 vitórias começa com uma sessão de treinos. Então o carro está ao seu dispor. Vamos fazer algumas voltas. Certo. Não se esqueça de ficar de olho na temperatura dos pneus. Você pode acompanhá-lo no painel de temperatura do MFD. Monitoramos a temperatura da carcaça e da superfície e seu desempenho será melhor quando ambas as temperaturas estiverem dentro da normalidade. A temperatura de superfície tende a oscilar mais rápido, então experimente correr algumas voltas com os dados abertos e veja como pode controlá-las melhor.
Entendido. Parando nesta volta. Não se preocupe com os pneus. Dê tudo de si. Nesse teste, queremos garantir uma volta próxima às dos rivais. O programa terminou, mas não foi muito útil. Infelizmente, vamos ter de repetir.
É hora da gente lembrar do nosso top 3, que são Bottas, Leclerc e Carlos Sainz. Se o treino de hoje servir como termômetro, vamos ter um fim de semana excepcional para a Fórmula 1. Por favor, dê voltas consistentes. Precisamos de dados bons para calcular a estratégia de corrida. Essa volta não foi boa. Precisamos melhorar. Certo, você não foi bem o bastante nessa volta. Tente de novo.
Essa volta não foi boa. Precisamos melhorar. Certo, você não foi bem o bastante nessa volta. Tente de novo.
A corrida terminou. Então, vamos rever o nosso top 3. Hamilton, Verstappen e Sérgio Pérez. Que treino livre incrível! E teremos mais diversão ainda com as próximas etapas do fim de semana. Com a classificação terminada, é hora de nos lembrarmos do nosso top 3. Bottas, Hamilton e Sérgio Pérez. Por enquanto dizemos tchau, mas só estamos começando. Não perca a largada amanhã. Complicado. Não era bem a posição que queríamos no grid. Mas não desanime. Não é o fim do mundo.
Meses de boatos e especulações chegam ao fim hoje, quando voltamos às corridas para o evento de abertura do que promete ser uma temporada fascinante. Sejam bem-vindos à primeira etapa do Campeonato Mundial de Fórmula 1 deste ano. A Fórmula 1 volta ao deserto neste circuito excepcional de 5,4 quilômetros. As 15 curvas oferecem muitas oportunidades de ultrapassagem. Essa corrida pode ser estratégica, pois o circuito em Sakhir é famoso por desgastar os pneus traseiros. Os pilotos vão ter de cuidar deles em algum momento durante o Grande Prêmio. Uma nova temporada, uma folha em branco onde tudo pode acontecer. Anthony Davidson está aqui comigo hoje para mais um ano de Fórmula 1. Estamos aqui nessa tensão há poucos minutos da primeira corrida. Todo mundo está um pouco nervoso e desconfiado. No treino é outra história. Você não tem o calor do motor dos outros carros e não tem que forçar por muito tempo. Vamos torcer para que ninguém tenha surpresas desagradáveis. Mas antes, vamos dar uma olhadinha no grid de hoje. Belo trabalho ontem do Valtteri Bottas. O finlandês larga na pole. E Lewis Hamilton completa a primeira fila. Considerando o resto do grid, nós temos Pérez, Verstappen, Charles Leclerc e Sainz, Ricardo, Norris, Gasly e o Fernando Alonso, Ocon, Tsunoda, Sebastian Vettel e Raikkonen, Stroll, Giovinazzi, William e Mick Schumacher, Russell, Deletraz, Latifi e Nikita Mazepin. Está quase na hora das luzes se apagarem. Então, vamos para a pista começar esse GP. Acesse seu PMF para... Há uma nova estratégia disponível no PMF. Thank you.
Acesse seu PMF para uma nova opção de estratégia. Você está em nona posição. Alonso está à sua frente. A diferença com o carro da frente é de 1.5 segundos novos. Está atrás de você. A diferença é segundos macios novos. Ok. Essa de TV. 6.9 segundos. Cuidado, pneus. Queremos acabar com eles. 4 voltas. Tudo limpo.
essa foi forte. Você está bem? Há uma nova estratégia disponível no PMF. Acesse seu PMF para uma nova opção de estratégia. Certo. Aproveite a borracha e traga o carro para casa. Um trabalho brilhante da Red Bull hoje. Uma vitória fantástica. Me fala, Anthony, como ele conseguiu conquistar essa vitória? Acho que a consistência foi fundamental hoje. Uma coisa é ser rápido, outra é ser rápido volta após volta após volta. Quem consegue fazer isso aproveita os erros dos outros sem cometer muitos erros próprios. Essa abordagem faz a gente ir longe na pista. A Red Bull é a vencedora de hoje depois de um desempenho incrível. Eles têm dado duro para se manter competitivos e certamente estão provando seu valor. A performance de hoje significa que Max Verstappen está na liderança do campeonato. Depois de uma corrida incrível, quem foi o melhor piloto do dia para você, Anthony Davidson? Tenho que reconhecer o William. Teve muita disputa hoje, mas acho que foi ele quem aproveitou ao máximo seu potencial. Vamos dar uma olhada na tabela de construtores. A Red Bull assumiu a liderança do campeonato. Depois de uma corrida dessas, como saber quem vai se dar melhor? Fiquem ligados conosco na próxima corrida. Vamos continuar trazendo o melhor da Fórmula 1. Ótimo trabalho na pista. Temos algumas perguntas. Você ganhou várias posições durante a corrida, certo? Você pareceu mesmo no controle do seu carro lá fora. Sua equipe deve estar empolgada. Parece que você se concentrou bastante em pesquisas e desenvolvimento nessa temporada. A corrida de hoje não foi tão limpa assim, não é?
Ótimo. Hoje ficamos por aqui.